Would you be my Hey galera, beleza? Aqui quem fala é o Robari, galera. Tô aqui no canal pra trazer mais um vídeo. Bom, galera, no vídeo de hoje estamos aqui no Sky Mini Games pra trazer um vídeo de Skywars aqui pro canal, beleza? É o seguinte, rapaziada, pra quem não sabe, eu formatei meu PC, então meu PC vai estar passando por algumas modificações aqui. E é o seguinte, rapaziada, eu tava sem ideia pra trazer vídeos aqui pro canal, então eu quero trazer um Skywars normal aqui pra vocês. Um Skywars aqui no Sky Mini Games, pra falar a verdade, rapaziada, liberou uma aba aqui no canal, se você ir lá no início do canal, uma aba que se chama comunidade, cara. Então, tipo, eu tô muito feliz com isso, porque, tipo, é uma conquista pra mim, tá ligado? Lá onde que eu posso postar, tipo, votações. Então, fique sempre ligado. E, galera, eu quero fazer uma coisa aqui no canal que vai ser muito importante, que é uma coisa em questão de, tipo, postar pelo menos 365 vídeos. É basicamente um ano de vídeo, sabe? Tipo, um ano que eu postei vídeos todos os dias, tá ligado? Então, essa é minha meta para até o fim desse ano. Então, vou ver se eu começo a postar 2 vídeos por dia, beleza, galera? Então, deixa um likezinho aí para ajudar o canal do Z. Se você não for inscrito, se inscreve aí. Não custa literalmente nada. E bora lá para a primeira partida, que tá muito épico, beleza? Bom, rapaziada, já entrei aqui nessa primeira partida aqui no mapa Pangeia. Então, bora lá, então, tentar ganhar essa partida. Eu vou jogar aqui com o kit guerreiro, beleza? Para tipo, ficar mais padrão zera. Porque tem muita gente que acha ruim quando eu jogo com esse kit do Vikings, né? Porque é um kit meio que OP, literalmente eu concordo que é um kit OP, mas é muito gostoso jogar com ele, tá ligado? Sei lá, mano, não sei explicar, mas é muito daorinha de jogar com ele, então por isso que eu jogo bastante com ele. Mas então, por enquanto a gente não vai poder jogar, porque, né? Porque a gente tem que fazer um vídeo que os inscritos gostam, né, galera? Então, ok, bora lá já matar aqui esse primeiro player aqui. E como não tem, o outro não veio pro Fish, eu vou aproveitar já rushar aqui pro Fish. Pra quê? Pra ver se a gente consegue pegar mais itens e ficar um pouco mais OP, né, rapaziada? Mas ok, eu peguei uma comidinha aqui, comidinha não, né, uma maçãzinha, e também peguei uma Ender Pérola. Vou tentar matar esse carinha aqui, já vi que ele vai querer fugir, então beleza, então GG, porque o Fish praticamente é só nosso. Mas só que ele tá com Power 5, mano, uma mancada, mas ok, eu vou tentar que ele não me acerte aqui, mas se me acertar também, GG também. Mas eu não vou ficar discutindo muito aqui nesse Fish, não, porque eu já vi que tá cheio de gente aqui. Então, se eu ficar dando muito mole aqui, eu vou acabar morrendo. O cara tá com 6 de vida aqui. Consegui roubar a restinho do cara aqui ainda. Que sacanagem. Consegui matar mais um. Coisa épica. Mas ok. Nossa, eu tô sem peitoral. O cara veio. Ele achou que eu não tinha visto, não, mano. Ele achou que eu não tinha visto. Esse cara aqui, ele tá forte. Ele joga bem demais, mano. Ele joga bem. Só que ele vai ficar fugindo, tá ligado? Nossa, ele errou. Ele literalmente errou. Ele errou e conseguiu se matar. Ok, rapaziada, entrei aqui mais uma partida de Skywars aqui no mapa Chácara, beleza? Então bora lá então tentar ganhar essa partidinha, tá muito épico. E cara, eu tô gravando aqui meio que de madrugada, porque tipo, hoje eu não consegui postar vídeos, no caso ontem, né, pra falar a verdade. E eu tô querendo trocar o horário de vídeos, de postar vídeos aqui no canal. Eu posto 10h30, porque tipo, é a hora que eu chego da escola, sabe galera? Porque eu estudo à noite, então tipo, fica bem tenso pra mim postar no horário mais vago, mas eu tô querendo mudar esse horário para um horário que tipo a galera mais que curte mais, tá ligado? Sei lá, mano, eu não sei, isso depende de vocês. Tava querendo começar a postar vídeos 8 horas, então tipo, se vocês quiserem que eu poste um vídeo tipo num certo horário, tipo, comenta aí abaixo um horário que vocês falam assim, nossa, esse horário é tão bom quando eu tô, tipo, comendo, tá ligado? Ou fazendo alguma coisa que você quer e, tipo, você quer, você pode assistir o vídeo, tá ligado? Tipo isso, mano. É muito legal quando vocês comentam. Eu fico sempre lendo todos os comentários, como eu já disse, sabe? Então, tipo, é importante demais vocês comentar essas coisas assim, que, como eu falei pra vocês, eu sempre leio todos, né, mano? Então, velho, é importante demais você comentar isso. Mas ok, vou tentar matar esse carinha aqui. Só que ele não tá me facilitando muito, porque ele tá com meu maçã. Mas eu já consegui matar ele aqui. Vamos comer essa maçãzinha dele. E ó, já tem um carinha aqui, rapaziada. Eu vou pra trás dele, vou tacar umas flechas nele aqui e não deixar ele nem clicar na gente, né galera? Ok, consegui matar ele aqui, bem tranquilinho. Ok, o cara tá me tacando flechado aqui. É uma menininha esse pá. A gente não pegou nenhuma, pra falar a verdade, a gente não pegou nenhuma. Nossa, mano, não, não, nossa senhora, ainda bem que a gente tinha esse foguetinho aqui, porque senão a gente ia acabar morrendo, né, galera? Mas ok, já vou matar aqui já, consegui matar 4 pessoas só nessa partida, ainda falta bastante gente. A gente tá jogando só o fino do fino,
no nesse Skywars aqui do Skyrim Games, beleza, rapaziada? Me desculpe por eu estar falando meio que assim, que dormindo, tá ligado? Porque eu tô meio que... sei lá, tá ligado? Acabei de acordar, não. Acabei de chegar da escola, tá ligado? E, né? E tô um pouco cansado do dia pesado aí, tá ligado? Pesado, só que não, tá ligado? Estudando. Mas ok, rapaziada. Deixa eu ver aqui. Cadê os últimos players? Tem um cara aqui. Ah, tem dois caras aqui, GG. É um pedindo pare pro outro, né? E os caras tá pedindo calma, mano. Vê se eu tenho calma. Vê se eu tenho calma aqui, rapaz. Vê se eu tenho calma. Vê se eu tenho calma aqui. Eles tentando se ajudar. E aí, mano, quer ajudar ele? Quer ajudar ele? Quer ajudar ele, rapaz? Pra que você quer ajudar ele? Pra que você quer ajudar ele? Você tá maluco? Você tá maluco, rapaz? Nossa, 6 kills em uma partida solo, galera. Praticamente matei a metade, tá ligado? Mas joguei bem, pode falar. Beleza, galera. Entrei aqui nessa terceira partidinha de Skywars, tá ok? Bora lá, então, tentar ganhar essa partidinha. Como eu comentei lá na minha aba comunidade, vocês apoiaram bastante. Eu pedi o que vocês gostariam de eu trazer aqui pro canal. E vocês disseram que era Skywars. Então eu tô trazendo Skywars. É muito legal, rapaziada, do que eles liberaram isso pra gente, porque, tipo, agora a gente pode pedir votações, tá ligado? Do que vocês querem que eu traga aqui pro canal. Isso foi uma coisa que eu fiquei, tipo, muito feliz. No primeiro momento eu nem acreditei, tá ligado? Nossa, eu juro. Porque, tipo, assim, é uma coisa que só canais grandes que tem, sabe? Com aba comunidade. Então, tipo, agora o nosso canal vem crescendo e ter liberado isso, eu fiquei muito feliz, tá ligado? Muito, muito, muito feliz mesmo. Vocês não tá ligado. Nossa, o cara já chegou aqui já nervoso. Acho que ele vai até me matar, né? Do jeito que ele tá nervoso. Mas só que não, rapaz. Só que... Nossa, olha o cara aqui. Não. Ah, mano, na moral, velho. Esse cara tá meio que pelado aqui, velho. Você tá maluco? Se esse cara me matasse aqui, ia ser completamente sacanagem, né, pessoal? Mas ok. Eu vou pegar aqui esse peitoral aqui. Tem uma só Ender Pearl aqui. Nossa, o cara tacou literalmente na minha cara, mano. Na minha cara, velho. Que falta de respeito, rapaz. Na minha face. Você viu? O cara tacou Ender Pearl, tipo, bem na minha cara mesmo, literalmente. Mas ok. Vou pegar esses itenzinhos aqui. E vamos ver se a gente consegue ganhar essa partidinha aqui de Skywars, tá ok? Tá. A gente já tá com 3 kills. A gente não tem... Ah, tá, tem gente pra cá. Tem dois caras pra cá. Ah, literalmente é os dois que faltava. Mano, os caras tava fazendo time, velho. Os caras tava fazendo time. Os caras estavam fazendo time. Os caras tava fazendo time no solo. E aí, velho? E aí, velho? Nossa. Nossa, cara, que loucura. Os caras fazendo time aqui, rapaziada. Vocês viram isso? Vocês creem nisso? Os caras fazendo time aqui, meu irmão. Ah, vai morrer no ovo. Vai morrer no ovo, meu irmão. Vai morrer no ovo. Nossa, mano, que raiva. Os caras fazendo timinho aqui, velho. E aí, meu irmão? E aí, meu parceiro? E aí, meu parceirinho? Nossa, é sério isso, mano? Os caras fazendo literalmente time aqui, tá ligado? Vai entender, velho. Os caras no time. No time. Os caras não tá, tipo, jogando solo, tá ligado? Caraca, mano. Ele tá querendo... Ah, já entendi. Já entendi. Já entendi o que ele quer fazer. Aí, acertei. Eu hitei ele. Mano, eu dei um hit nele, ele voou. Nossa, mano, eu joguei muito bem. Porque ele tava com aquele pauzinho de repulsão. Sabe aquele pauzinho de repulsão? Nossa, mano, se ele me atingisse com aquilo ali, eu tava ferrado. Bom, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, tá ok? Foi um vídeo até que daorinha. A gente encontrou um cara com time de time, né, mano? Então foi uma coisa muito engraçada, porque, tipo, tem muito tempo que eu não vejo uma coisa dessa, tá ok? Então, galera, já se inscreve no canal, caso você não for inscrito. Não se esqueça de ativar notificações de vídeos. Acompanha a Alba Comunidade aqui do canal. Eu sempre tô postando uma coisinha lá. Eu tô querendo arrumar até um horário pra mim postar as coisas, tipo, alguma quest lá pra vocês tentar resolver, tá ok? Fazer alguma coisa bem legal lá. Então se inscreve no canal, não se esqueça de acompanhar a Aba Comunidade. Vou ficando por aqui, um grande abraço, valeu, falou.